The Federal University of Viçosa stands out among the most respected federal institutions of education in Brazil and in the world. Its history began in 1922 when the School of Agriculture and Veterinary was created. The school had in its educational principles the theory associated to the practice. That was the seed of successful experiences in education, research, and extension, which has marked the university throughout its existence. UFV is nationally and internationally featured in the area of agriculture science, in which is widely developed and respected. It is associated with the largest institutions and research centers in the world. But let's go back in time to the year 1927, when teaching forestry started and UFV was still the School of Agriculture and Veterinary. In that year, the university created the Department of Civil Culture, and in 1960, the pioneer course of Forest Engineering. O início do curso de Engenharia Florestal na UFV foi em 1960, através do convênio FAO-Brasil, e depois o convênio entre a Universidade de Purdue e a Universidade Federal de Viçosa para apoio técnico-científico para o seu desenvolvimento. Em 1963, esse curso foi transferido para a Universidade Federal do Paraná e em março de 1964 foi criado o curso de Engenharia Florestal na UFV, hoje Departamento de Engenharia Florestal. More than five decades old, Forest Engineering of Federal University of Viçosa offers a wide physical structure and a qualified faculty, administrative and technical staff that leads it to the condition of maximum reference in reviews conducted by the Ministry of Education and by guides of education quality evaluation. O desenvolvimento do curso de pós-graduação em ciência florestal, basicamente se iniciou em 1975 com a criação do mestrado em ciência florestal. E posteriormente sentiu-se a necessidade de criar o doutorado em ciência florestal, que isso ocorreu em 1989. A razão desse desenvolvimento e a necessidade da criação desses cursos de pós-graduação se deu devido à necessidade de gerar uma parceria fundamental e forte com as indústrias de base florestal até a indústria tecnológica de subprodutos florestais. E, portanto, dando continuidade a todo esse incremento, em 1977 já havia sido, então, criado a modalidade que nós temos, a opção em tecnologia de celulose e papel. Isso também implementou, né, as parcerias, uma vez que a base florestal associada à indústria de celulose e papel é muito forte no Brasil. E à medida que nós íamos avançando, percebemos que também o Brasil tinha uma dificuldade muito grande de treinar seus técnicos na indústria de forma a trazê-lo à universidade. Então, foi criado através do Departamento de Engenharia Florestal, pelo setor de celulose e papel, o mestrado profissional em tecnologia de celulose e papel. Since its creation, with over 700 dissertations and 200 defended theses, the postgraduate program in forest science stands among the best in Brazil, receiving high rating in evaluations of the coordinator agency of research in the country. The students have full support for development of their research, including scholarships and financial aid for research,
from the most important development institutions. Students can choose between four areas of concentration that form the postgraduate program in Forest Science of Federal University of Viçosa: Silviculture, Forest Management, Technology and Use of Forest Products, and Environment and Nature Conservation. O candidato à pós-graduação na floresta, ele pode escolher diferentes linhas de pesquisa na silvicultura. Por exemplo, sementes florestais, que abrange a área de fisiologia e bioquímica, propagação vegetativa ou produção de mudas, e ecologia e fisiologia de árvores. O pós-graduando da área de manejo florestal tem a oportunidade de desenvolver suas pesquisas nas seguintes linhas: mensuração, inventário e manejo de florestas equiâneas e inequiâneas, política, economia, administração, planejamento e otimização florestal, ergonomia, colheita, estradas e transporte florestal, sensoriamento remoto e geoprocessamento. Na área de tecnologia florestal, oferecemos aos alunos disciplinas nos campos de física de madeira e derivados, química de madeira, tecnologia de celulose e papel, tecnologia aplicada à indústria moveleira, à indústria de adesivos para madeira, à indústria de energia da madeira, chapas e painéis de madeira e, mais recentemente, na área de biorrefinarias, onde os alunos podem focalizar na produção de químicos, de materiais, de energia e de combustíveis a partir de biomassa. Também temos algum foco na área de anatomia de madeiras, qualidade de madeiras para os diversos produtos e matérias-primas fibrosas para a indústria celulose e papel, especialmente, onde usamos madeira e não madeira. Também temos algum foco em mecânica da madeira, secagem da madeira, preservação de madeira e serraria. Estudante de pós-graduação em ciência florestal que escolhe a área de meio ambiente e conservação da natureza na UFV, ele tem à sua disposição várias linhas de pesquisa, como restauração florestal e recuperação de áreas degradadas, incêndios florestais e conservação da natureza, parques nacionais, planejamento de parques, hidrologia florestal e resíduos sólidos da madeira. Essas linhas de pesquisa são desenvolvidas nos vários laboratórios que fazem parte do Departamento de Engenharia Florestal da UFV, como o LARF, Laboratório de Restauração Florestal da UFV, o Laboratório de Hidrologia Florestal, o Laboratório de Incêndios e Conservação da Natureza e o Laboratório de Resíduos Sólidos. Nesses laboratórios há parcerias com várias empresas do setor de mineração, do setor florestal, do setor de carvão e siderurgia. Assim, o aluno que opta pela área de meio ambiente e conservação da natureza pode desenvolver sua tese ou dissertação em uma das empresas associadas da Sociedade de Investigações Florestais da UFV, sendo este, portanto, um diferencial do nosso curso, ou seja, o aluno desenvolve seu trabalho, sua pesquisa no ambiente produtivo, na realidade produtiva do país. With so many possibilities ahead, it is natural that a student can count on a competent and well-structured faculty. Approximately 30 professors are available to guide the master's and doctoral students in their research. The program has an average of 90 students, and 30 positions for master's and 15 for doctorate offered annually. This reflects on quality, excellence, and importance of training of researchers for the country. Besides the infrastructure, the program has the support of various laboratories and facilities from other departments of UFV. In 1974, the Forest Investigation Society, CIF, was created, aiming to integrate the Forest Engineering Department with a private initiative.
A Sociedade de Investigações Florestais, né, com o papel fundamental de fazer a conexão das empresas florestais com a Universidade Federal de Viçosa, e aí nós estamos falando de empresas do ramo de celulose, papel, painéis de madeira, siderurgia, ou seja, né, todos os ramos consumidores de produtos florestais, desenvolve um papel fundamental para a melhoria, né, da qualidade do curso de pós-graduação aqui do Departamento de Engenharia Florestal, né, a ciência florestal, pelo fato de facilitar esse contato com a demanda das empresas em pesquisas na área operacional, pesquisa na área de melhoramento, pesquisas na área de, né, de economia, enfim, todas as áreas que essas empresas florestais demandam, elas encontram, então, né, dentro do Departamento de Engenharia Florestal, né, os pós-graduandos interessados também em desenvolver essas pesquisas. The magazine Árvore, Tree, is the vehicle for scientific broadcasting of CIF, created in 1977. The magazine is an important channel for spreading scientific production in forest science and publishes 1,000 copies bimonthly and is indexed in the most important bases. It is also a pride to say that our department is the headquarters of the Complex of Excellence in Forests, a board established in 2007. At the state government proposing to consolidate the sustainable development of the sector. O Programa de Pós-Graduação em Ciências Florestais do Departamento de Engenharia Florestal da Universidade Federal de Viçosa, iniciado na década de 70, vem dando uma grande contribuição para o país, pela participação do seu corpo docente altamente especializado, assim como pela formação de profissionais em nível de mestrado e doutorado, os quais, uma vez inseridos no mercado, proporciona a formação de outros profissionais, de novos profissionais, pelo engajamento em outros cursos de outras instituições de ensino superior, tanto em nível de graduação como de pós-graduação, assim como também pela atuação no setor privado, no setor produtivo, contribuindo sobremaneira para o aumento da produtividade, o aumento do conhecimento no setor florestal, tanto das espécies nativas como das espécies plantadas, particularmente de eucaliptos, dando uma grande contribuição, inclusive, na área de tecnologia da madeira, com altas produtividades e sistemas eficientes de produção, particularmente celulose. The postgraduate program in Forest Science of UFV is interested in receiving students from throughout Brazil and from abroad. For more information, visit our website www.postscienceflorestal.ufv.br.